A tendência da temperatura é cair. A tendência é só cair. E aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Já se inscreva no canal se não for inscrito. Deixe seu like, compartilhe o vídeo. Olhando aqui pode achar coincidência esse carro, mas não galera, aqui é uma outra HRV com problema parecido, só que esse aqui foi mais a fundo. E o cliente alegou que escutou um barulho ao ligar o ar-condicionado. Imediatamente ele parou. Vai ligar o ar-condicionado e faz um barulho, já desliga, porque você pode estar arrumando um grande problema. Ao ligar eu já escutei o barulho e falei: chefe, a notícia não é boa. Tudo indica que o seu compressor já era. Automaticamente a gente passa compressor e condensador. Esse condensador original ele não tem como trocar o filtro, é substituição de um novo. Comigo até o final do vídeo que você vai ficar surpreendido com o resultado. Aqui está o compressor da HRV. Pelo que eu tô vendo aqui, pela experiência, esse compressor travou devido à falta de lubrificação. Automaticamente, diferente da outra HRV, você pode conferir o vídeo aqui da outra HRV. O compressor não chegou a travar. Eu vou abrir esse compressor para mostrar para vocês também o estado dele, que eu acredito que vai estar bem pior que o outro. Quando o óleo sai nessa coloração, é porque o sistema aqui foi bruto. Olha só a questão aqui, ó, o condensador. Por que eu passo a substituição do condensador? Por conta deste problema. Olha só a entrada. Aqui é a linha de descarga. Já a linha de líquido não está tão suja quanto a linha de entrada. Por quê? Toda a contaminação do compressor que lança para no filtro secador. E mesmo nesse estado aqui, não ia ter como limpar esse condensador. Por isso, a troca do compressor e condensador. Eu não ia nem fazer o vídeo desse carro, porque já tinha lançado de uma HRV 2019. Essa é mais velha, 2017. Porém, o mesmo modelo de compressor, condensador e sistema de ar-condicionado, que é o sistema denso. Mas resolvi fazer um vídeo mostrando o processo de limpeza deste carro. A importância de fazer o vídeo dele por conta das condições do sistema. Olha como esse sistema está contaminado. Vocês podem notar ali, ó, a limalha. Isso aí brilhando é limalha. Muita limalha do compressor. Agora eu vou deixar de molho aí o produto agindo. Esse sistema aqui vai me dar muito trabalho para poder ficar 100%. Ainda bem que eu passei um prazo para o cliente e vou estar trabalhando dentro desse prazo. Galera, e esse é o compressor. Aqui fundiu completamente por falta de lubrificação. Olha só o prejuízo. Galera, aqui tá a diferença do condensador original de reposição para o original de fábrica, né? Ele é o blindado, não tem como fazer a substituição do filtro. Por isso, prevalece a troca do condensador. Nesse caso aqui, a gente consegue fazer a limpeza. Estava nestas condições o sistema. Você viu aí no começo do vídeo, estava muito sujo, né? Olha só, tanto de limalha. Esse negócio brilhando aí é limalha. Foi um processo de evolução que a gente teve até chegar a essa conclusão. Como vocês viram ali, o sistema estava muito contaminado. Eu tive que remover todas as mangueiras. A válvula também foi substituída, válvula original. Muita limalha travada aqui na agulha, então também foi efetuada a substituição da válvula. Vou mostrar para vocês também o processo que eu utilizo no compressor para manter o sistema original. Aqui está o compressor. Eu utilizo esse suporte que é do velho com o chicote. Faço uma emenda aqui, ó, tá emendado aqui dentro. Soldei, pronto, padrão original. Agora eu vou montar o compressor, condensador, montar todo o sistema, pressurizar, vácuo e vem com o resultado final mostrando para vocês o quão eficiente ficou esse sistema. HRV toda montada, em funcionamento. Agora estou finalizando aqui a carga de fluido. Carga de fluido finalizada com sucesso. Pressões dentro dos padrões, como sempre falo para vocês. Olha só, esse fluido está evaporando a 0 grau, tá no funcionamento perfeito. Esse é o resultado da preventiva. Você faz com que a sua máquina trabalhe leve. Vamos ver agora a temperatura na saída do difusor. Agora dentro do carro, está no modo automático. Vamos só conferir aqui a temperatura com o máximo de insuflamento. Acabei de ligar o anemômetro. A tendência da temperatura é cair. A tendência é só cair. Baixar a ventilação para a gente ter um áudio melhor. Então galera, é isso que eu falo. Se você tá com seu ar-condicionado funcionando, já tem bastante tempo, nunca foi feita uma revisão, qual que é o meu conselho? Leve num profissional de confiança e peça para fazer a revisão no sistema do seu ar-condicionado, assim como faz no motor, que é troca de filtro, de óleo, filtro do motor,
filtro de combustível. A mesma coisa é no sistema do ar-condicionado. É uma prevenção. Aqui o cliente teve um prejuízo grande, porque só o compressor é quase R$2.000. Se você fizer uma preventiva, você vai se livrar de ter um grande prejuízo. Aqui tive que trocar compressor, condensador, válvula de expansão, limpar o sistema. Eu tô com esse carro há 3 dias aqui tentando limpar esse sistema porque tava muito feio. Faça a preventiva para evitar grandes prejuízos. A preventiva é a troca de filtro, filtro secador, troca o filtro de cabine, limpeza de sistema. Ah, mas meu sistema, o técnico falou que tá limpo. Não, cara, não tá limpo. O óleo velho, ele também causa problemas. Por quê? Porque ele perde a viscosidade do óleo e acaba danificando, criando crossas. Óleo velho também causa grande problema, beleza? Então é isso, deixe seu like, tamo junto, valeu!